novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, recebendo o querido amigo Velocino Camargo, orador, vice-presidente do Centro Caminho da Luz, Porto Alegre, e vice-presidente da União Espírita Paternon, em Porto Alegre também. É uma alegria, Velocino, tê-lo conosco. Muito obrigado. Da minha forma também, estou muito alegre e contente de estar aqui contigo e com os telespectadores. Hoje nós vamos falar sobre novas doenças e a evolução dos mundos. Porque os mundos estão evoluindo e as doenças parece que também, né? De tempos em tempos aparecem novas enfermidades, novos vírus que causam a morte de muita gente por epidemias. Isso faz parte da lei natural? A doença faz parte da lei natural. Nós vamos percebendo que na medida que o espírito vai evoluindo, naturalmente as doenças vão cedendo. Ela faz parte, a doença, de um processo ainda da lei de causa e efeito, dos nossos excessos no passado, das nossas más escolhas do passado. Isso vai deixando marcas no nosso corpo perispiritual e na medida em que nós vamos reencarnando, estas marcas vão drenando ao corpo físico. E aí vão surgindo doenças, às vezes doenças novas, fruto até mesmo do nosso processo evolutivo, que faz com que as pessoas vão vivendo cada vez mais. Vamos debelando algumas doenças pelo nosso raciocínio e outras vão surgindo em razão de outros tipos de comportamentos humanos. O plano espiritual pode se utilizar das epidemias para fazer uma limpeza na população dos mundos? A verdadeira limpeza na população dos mundos se dá na alma dos homens e das pessoas. Quando nós tivermos a alma mais purificada, mais equilibrada, efetivamente nós varreremos da terra toda sorte de doenças e mazelas. Então, esta limpeza começa pelo nosso interior. Efetivamente que a espiritualidade pode lançar mão de determinadas situações como essa, de doença, de epidemias, para que se renove com uma certa, uma velocidade um pouco maior, determinado grupo de pessoas, seja localizado ou de um tamanho um pouco maior na estrutura do nosso planeta. Mas a efetiva limpeza e pureza se dá através dos nossos espíritos. Normalmente, as grandes epidemias como AIDS ou Ebola atingem a população mais pobre e mais necessitada. Por quê? Essas populações, elas se encontram à margem de todo o atendimento social, do atendimento médico. E esses espíritos, às vezes, escolhem vir nessa situação para passarem por estas provações. Como socialmente é um grupo que fica à margem de todos os grandes cuidados, os espíritos, quando precisam passar por essas provações, eles escolhem essas regiões, esses grupos, para aproveitarem este momento de aprendizado para o espírito. Mas, efetivamente, isso é um período da nossa história. Como nós tivemos Albert Schweitzer, que foi o Prêmio Nobel da Paz, que ele não se sentia confortado na Europa quando ele poderia, através da medicina daquela época, debelar uma série de doenças que na África era motivo de dizimar grandes e grande número de pessoas. Então ele não se sentia confortável na Europa, tendo condições de debelar doenças sérias e pessoas morrendo de disenteria na África. Então, por amor ao próximo, ele vai até a África para procurar colaborar na saúde daquelas pessoas, naquilo que era básico. Isso vai servindo também para a humanidade como um todo, como um aprendizado. Por que aqueles nossos irmãos da África, vivendo naquela condição subhumana, estão sempre sujeitos ao ataque dessas doenças e enfermidades? Será que nós não podemos fazer algo também? Então vejam, é uma via de duas mãos. Isso vai servindo a um tempo aqueles espíritos recuperarem-se com as suas consciências e a nós para alertarmos sobre a fraternidade universal. Velocino, e o que você pode nos dizer sobre que nos países mais adiantados, então, há maior número de suicídios que nos países mais atrasados? Não chegam a dar, infelizmente, a esse espírito aquilo que
que ele precisa se alimentar. Ele tem todas as conquistas da matéria, ele tem uma vida tranquila, uma comunidade que oferece para ele todas as possibilidades de consumo, entretanto, a sua alma ainda busca por alguns fundamentos que a matéria, que esse mundo extremamente materialista é incapaz de nos dar. Então, as pessoas podem estar muitas vezes próximas fisicamente, mas distantes da alma umas das outras. E nós não temos trabalhado como deveríamos trabalhar esse sentimento de afeto, de amor, de carinho uns pelos outros. Muitos têm medo de que os famosos tempos são chegados, porque sempre se diz, de 1000 passarás, a 2000 não chegarás. Eu, desde criança, ouvi isso, já passamos 2000 e já estamos aí adiante. As doenças são indícios de que a população da Terra pode acabar. Agora volta que a Terra vai terminar. É 2012, é 2016. O que você nos diz sobre isso? Essas profecias. A Terra não vai se extinguir por agora, não. Nós estamos num processo, já alertado por Kardec, a nova geração lá em A Gênese, de um processo de transformação natural do nosso planeta. O nosso planeta está saindo de um planeta de provas e expiação para um planeta de regeneração. Então, o planeta vai continuar sendo a morada dos espíritos mansos, porque está lá no Sermão da Montanha, bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Jesus já alertava no Sermão do Monte esse período pelo qual nós estamos passando. É um momento de perturbação, um momento de convulsão, em que nós deveremos fazer as nossas escolhas, o livre-arbítrio e a consciência hão de prevalecer agora. Porque nós temos a oportunidade de ver hoje vários e várias chamamentos de todas as ordens. Hoje tudo é lícito, tudo é possível em todas as áreas. Agora o espírito justamente se encontra neste momento de fazer a escolha entre o joio e o trigo, a separação. Agora é um momento de transição, um momento difícil. Todo momento de passagem é um momento difícil. Quando a gente passa da fase da infância para a adolescência, é um problema difícil. O jovem vai se deparando com mudanças no corpo, mudanças comportamentais, exigências sociais, e aquilo para ele é difícil. Nós estamos agora passando por um momento difícil, porque é um momento que nós temos que deixar o mundo estreitamente material para inaugurarmos efetivamente a era do Espírito. E nós só inauguraremos esta era com os Espíritos, com os mansos, como advertia Jesus. Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. A terra há de ser herdada, haverá uma nova população com novos objetivos na terra. Não estamos em via de extermínio, de maneira alguma. Há tantos espíritos esperando para reencarnar na Terra, segundo dizem os próprios espíritos. Haverá espaço e alimento para todos? Porque se fala a falta da água, os problemas de alimentação. Como serão esses novos tempos para aqueles que estiverem na Terra? A morte, no sentido de extermínio completo e total, não existe. Pode existir o extermínio do corpo físico, a morte do corpo físico. Agora, o espírito, ele não se extingue. E ao espírito, dentro da nossa faixa de evolução, há necessidade de um processo encarnatório. Então, haverá sempre um planeta à nossa disposição para o nosso processo evolutivo. O que a gente encontra na nossa sociedade é, muitas vezes, ainda o reflexo do mau comportamento humano com relação a esse próprio lar, o lar terra que nós temos, o descuido com relação a todos os recursos que a terra nos coloca à disposição. Efetivamente que nós responderemos pelos nossos abusos, mas o espírito sempre necessitará de um planeta, de uma casa, de um lar para a sua evolução espiritual. Então nós vamos passar por dificuldades, dificuldades essas que foram consequências e serão consequências dos nossos abusos do passado, mas ela nunca vai deixar de existir e de impedir com que aquilo que Jesus havia nos dito venha acontecer. É a morada dos novos espíritos.
Quando não se descobre a causa de uma doença, por exemplo, há tantos anos não se descobre a causa do câncer. Uhum. É culpa do cientista ou é uma medida inteligente de Deus para manter o equilíbrio das populações? É verdade. Nós encontramos nesse pensamento, um pensamento de Deus, procurando entrar na lei natural, que estas, porque toda enfermidade, toda dificuldade humana, ela gera um objetivo, dois objetivos. O primeiro deles é o próprio espírito pelo qual passa por aquela dificuldade, vai retirar daquela situação um aprendizado espiritual. E outra, aquela dificuldade ou enfermidade, ela vai servir para que homens possam desenvolver a sua inteligência na busca da saúde plena desse espírito, em combater aquela doença. Então, toda doença e todo flagelo tem dois objetivos. Aquele que passa pelo flagelo não está passando sem nenhuma causa. E aqueles que estão ocupados em resolver essa situação estão desenvolvendo a inteligência. E Deus está permitindo que se construa para o futuro um mundo melhor. Então, visa a esses dois objetivos. No caso, por exemplo, da ebola, que está movimentando o mundo, todos os países, em socorro destes países da África, é para o desenvolvimento da fraternidade humana, que naturalmente, às vezes, a pessoa está mais adormecida em seu prazer? Eu não tenho dúvida, dona Nena, com relação a isso. Essas situações calamitosas, elas vão trabalhando aquilo que está na essência de todos nós. A fraternidade, o amor, ela está em todos nós. Até o mais cruel dos criminosos, a mais vil das pessoas, tem esse lado divino nelas. A diferença entre os homens não está entre o bem e o mal, como uma frase que é atribuída a Buda. A grande disputa humana não é entre o bem e o mal, mas entre a ignorância e o conhecimento. Quando a gente se permitir conhecer melhor o mundo e a natureza, a gente vai perceber que esta ajuda, que esta fraternidade universal é a grande via de condução das nossas almas. Então, o ebola e tantas outras enfermidades que a gente observa na face da Terra, elas servem para que sejam geradas cada vez mais ações fraternas. A gente tem aí hoje os Médicos Sem Fronteiras, que são esses trabalhos maravilhosos, voluntários pelo mundo afora, vai gerando atenção em todas as pessoas. O próprio Albert Schweitzer, quando foi Prêmio Nobel da Paz, ele influenciou comportamentos semelhantes no mundo inteiro, de pessoas que seguiram o comportamento desses homens, que eram homens que carregavam essa bandeira da fraternidade. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos conversando com Velocino Camargo. Na evolução do espírito, a tendência é ter mais ou menos doenças. Quando formos mais evoluídos, teremos menos doenças. O espírito é que é doente, a doença é o reflexo. Doença é o corpo. Doença é do corpo, doença é o reflexo. Então, quando o espírito for são, o reflexo desaparece. Ótimo. Doenças como a depressão, o pânico, a ansiedade, estão aí a desafiar e busca da cura. Serão essas as doenças do futuro ou nós vamos entendê-las melhor? Nós vamos entendê-las melhor. Se nós percebermos também os costumes sociais e toda a revolução tecnológica, nós tínhamos no passado uma ocupação de tempo muito grande com atividades corriqueiras do dia a dia.
que hoje são supridos todos esses recursos tecnológicos. Antes, se a gente imaginar fazer um café há 40, 50, 100 anos atrás, tinha que moer o café, botar lenha no fogão, deixar aquela água ferver, a roupa para lavar, tem que colocar sob o sol, bater aquela roupa. Hoje a gente coloca a roupa na lava-roupas, a gente acorda de manhã, a cafeteira já tem um termômetro, já tem um despertador, a gente programa o horário para ela começar a passar o café. A gente acorda, vai tomar o nosso banho, quando a gente está chegando na cozinha, o café está passado. Mas o que está acontecendo? Está nos sobrando tempo, né, Nena? Está nos sobrando mais tempo. Antes a gente ocupava o nosso tempo... Eu não tinha pensado nisso. A gente ocupava o nosso tempo com essas atividades. Ainda está nos sobrando, então, mais tempo. O que, que nós temos feito desse tempo que está nos sobrando? Isso tem dado uma insatisfação para o espírito, porque ele não está sabendo repor esse espaço vago com atividades positivas. Bom. Então, antes a gente tinha muito tempo para capinar, para cortar, para fazer um fogo, para lavar uma roupa, para cuidar de uma casa. Hoje a gente tem máquinas para tudo. No que nós estamos usando o nosso tempo? Então, vem a ansiedade, vem as nossas depressões, as nossas fugas, porque nós não estamos sabendo completar, preencher o nosso espírito desse bom tempo que Deus nos deu à disposição. E você falando nisso, eu lembro, será então que por não preencher esse tempo, distraídos a tanta coisa fácil, é que nos tem faltado na sociedade